Vamos lá, gente, olha só. Página 16. A tia vai apresentar aqui. Ó. E a gente vai. Esquece ele. Vamos lá, olha só, Maria Vitória, Lana. Todo mundo virado para frente. Então, presta só atenção e anota as respostas no caderno, tá? Quem está sem o livro, anota, coloca assim, a data. Hoje são 4/5 de 2021. Depois você coloca a página e as respostas. Quando tiver o livro, você coloca para o livro, tá? Então, olhem só. Podemos, gente? Olha só, aqui eu tenho uma linguagem. Só um instantinho, turma, que eu vou conversar aqui com a Lana no instante. Espera aí. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, tia. Tudo bem? Sim. Vocês estão no intervalo, né? Na verdade, já voltou. Tia Sandra que está aí, né? Sandra.
Tá bom. Vamos nós. Linguagem verbal, linguagem não verbal e linguagem mista. O que será isso, gente? Ó, eu coloquei aqui assim, ó. Em nosso dia a dia, empregamos a linguagem para nos comunicar. Para isso, podemos utilizar palavras, gestos, símbolos, desenhos, expressões faciais, cores, etc. A tirinha apresentada na leitura 1 é formada por imagens, texto não verbal, e palavras, texto escrito. Aquela tirinha que nós lemos ontem, tá? Conheça a seguir os tipos de linguagem empregados em textos. Aí aqui eu tenho, ó. Observe o cartão abaixo. Tem uma referência que é de onde que eu tirei esse... De onde foi tirada essa imagem. Aqui eu tenho, olhem. Isso, um rio, né? Com um peixinho. Coitado, ele estava feliz. Bom, pelo menos era para estar feliz, né? No habitat dele, estava lá no lugar que era para estar. Mas o que que tem aqui? O que que essa figura representa para vocês? Lixo, sujeira. O lixo, a sujeira representa a? Por? Poluição. Isso aí. O pessoal de casa está acompanhando? Sim. Pessoal de casa, está me ouvindo? Está acompanhando? Tá me ouvindo, pessoal de casa? Tá acompanhando? Sim, tia. Tá. Sim. Então, aqui outra coisa para ser observada. Eu tenho aqui, ó, o peixinho e um pensamento, olha. O balãozinho de pensamento. Ele tá pensando, imaginando que se ele estivesse... Que se ele estivesse aqui, ó, no aquário, ele provavelmente não estaria no lugar sujo, como é esse aqui, nesse rio poluído, e também não estaria passando o que ele está passando. Agora, outra coisa importante a ser observada aqui. O que que tem aqui atrás, ó? É, mas isso aqui é o quê? É uma cidade. Casas. Sim. O que mais? Pode ser também o quê? Fábricas. Prédios. Prédios, isso. Casas. E, ó, provavelmente esse esgoto tá vindo de lá, não é isso? Sim. Então, ó, poluindo o rio. E o peixinho tá pensando que seria melhor viver no aquário. Isso mesmo, preso. Pelo menos o lugar estaria limpo, não é? Pelo menos o lugar estaria limpo, o lugar estaria mais seguro. Eu também preferia ficar no aquário, que se ele estivesse fora d'água, ele não conseguiria respirar. Isso, perfeito. E essa quantidade de poluição... Ainda mais com essa quantidade de sujeira aí, com que ele sujeira, exatamente. Vai o quê? Acabar com o oxigênio, vai acabar com a vida do peixinho, né? Ele não, provavelmente não sobreviverá, não vai conseguir sobreviver a essa poluição. Então, quem são as pessoas, quem são os responsáveis por isso aqui? As pessoas. Os seres humanos. As pessoas. As pessoas. Quem mais? As pessoas que ficam jogando lixo no mar. Ô, professora, oi. Assim, os rios estão muito poluídos e devemos parar de jogar lixos em mares. Isso aí. Ô, tia, não é nem só no mar que tem poluição. Oi?
Não é só no mar que tem poluição que eu tô falando. Não, claro que não. Não é só no mar. Em rios, em aqueles negócios de filtração. Isso. E olha só, o peixinho, ele, como é que é a expressão do peixinho? Ele tá o quê? O que é esses dias na praia de Caribe? Ele tá assustado. Cheio de ele tá assustado com tanta... Assustado. Assustado, desesperado, né? Ô tia, esses dias eu tava saindo com a minha mãe, aí a gente passou pela praia de Caraí. Tava, tinha pessoas jogando lixo no mar, que eu vi. É, ali também sempre é muito poluída, né? Saco de aquela praia. Isso, é, aquelas praias ali de Caraí são muito poluídas. Tem exatamente, tem certos mares que é tão poluído que, né, que é até proibido. É, só um instantinho, é Maria Helena que tá falando? Não, sou eu, tia, Gustavo. Quem? Ah, Gustavo, só um instantinho, peraí. Vou já deixar você falar. Giovanni. Então, continuando aqui. A primeira questão, os cardumes geralmente apresentam uma crítica. Normalmente, quando a gente vê esse tipo de imagem, isso aqui é a representação de uma crítica. Crítica esta é feita a uma situação ambiental, ó, uma situação social, política ou ao comportamento humano por meio de humor. Qual é a crítica desse cardume? Qual foi a crítica feita aqui? Isso. Crítica. Então... crítica à poluição. Ô, professor, eu coloquei assim, que o G, eu, aquela resposta que eu te falei. Aham, isso aí. A poluição de quê? Das águas, dos rios. Esse é o número 1 da página 16. Poluição das águas dos rios. Em razão dos esgotos. Tá? Também, olha, tem a referência, ou seja, de onde que a gente tira isso, tá? De onde que foi tirado? Quem elaborou essa imagem? Quando que ela foi publicada em algum meio, né, de... veiculação. Professora, hoje é prova de quê? Oi? Português. Hoje é prova de quê? Tá no... é de português, tá lá no negócio, não pegou não? Tá lá no grupo da turma. Posso ir para a letra B? Ó, assinale a alternativa correta a respeito desse cardume. Ele é formado somente por palavras? Não. É, ele é formado somente por imagens? Sim. Ele não é, ele é formado por palavras e imagens? Não, só por imagens. Hum.
aqui, ó. Eu tenho aqui na número 2. Agora leia o poema a seguir. Vamos lá. Tia, para marcar qual? A segunda, Alexandre. É. Oi? A segunda. Aí aqui eu vou pedir que, ó, Miguel leia. O texto é dividido em 4 estrofes, não é? Uma estrofe, ó, uma estrofe. A segunda estrofe, terceira estrofe e a quarta. Não é assim? Vou pedir que Miguel leia. Que tia? Vou começar com Alexandre, vai ler a primeira estrofe do poema, tá? Tá. Tá certo? Ok, Alexandre? Me ouviu, Alexandre? Não? Então começa você, Guilherme, ou Miguel. Você vai ler lá a primeira. Na água do rio, tá? Miguel, tá ouvindo? Sim, tia. Depois, Kaique Sereno, você vai ler a outra de baixo. No astro maior, tá? Depois, Gabriel Santana vai ler a primeira do lado lá. Santana? Sou eu ou outro Gabriel? Gabriel, você que está falando agora. Gabriel Santos, é isso? Sim. Gabriel Santos? Ah, desculpa. Depois, Gabriel, você vai ler Vive Até no Seu Sono. E Guilherme Medeiros vai ler a última estrofe. Correndo e dado. Tá ok? Guilherme, você me ouviu? Me ouviu, Guilherme? Não. Né? Gustavo, então você leia, por favor, tá? Qual a última história? A última parte do texto. Começou... Miguel, você. E o pessoal aqui, por favor, faça silêncio. A vida. Na água do rio se procura o mar. No mar sem fim, numa luz que nos encanta. Na montanha que os ares se levanta. No céu sem raias que deslumbra o olhar. Vai lá o outro. No astro maior... Quem é o próximo? Quem é o próximo? Kaique, não é isso? Sim, tia. Então vai você. No astro maior. Na mais humilde, na voz do vento, no clarão solar. Manda, Kaique. No tronco secular. A vida universal. Não ouvi você, não, Kaique. Ô, tia, o áudio dele tá muito baixo, tia. Não tô escutando isso, nada. Dando eco. E aí, dando eco. No astro solar, na mais humilde planta, na do vento, no solar, no inseto vil, no tronco secular, a vida universal palpita e canta. O outro continua. Quem vai ser o próximo a ler, gente? Eu. Então vai, continua. O Gabriel. Vive no seu sono a pedra bruta. Tudo vive. E alta noite na mudez de tudo. Essa harmonia que se escuta. E o último que vai ler aqui é Gustavo, não é isso? É. Gustavo. Correndo os ares na amplidão perdida, essa música doce é a voz, talvez é da alma de tudo, celebrando a vida. Ok.
Aí aqui eu pergunto, vocês vão fazer agora, enquanto eu faço a chamada. Que sensações a leitura desse poema despertou em você? Sensação de tristeza, lembrança, saudade, alegria? Tá? De que trata esse poema? E aqui é presente palavras, somente palavras, somente imagens, ou ele é formado de palavras e imagens? Oi? Não. Tá? Respondam as três questões enquanto eu faço a chamada. Tá ok? E eu quero todo mundo aqui, porque eu vou chamar um por um. Quem não estiver aqui vai ficar com falta. Claro, se não estiver aqui na lista, né? Tudo bem. A Agatha não está, né? Agatha não está. Então, já sei que não está aqui e nem caso. Alexandre está. Alexandre está presente? Oi, tia. Ah, você não quis ler, né, Alexandre? Alexandro. Alexandro. Alice. Alana. Brian tá aqui. Enzo tá aí? Enzo tá aí? Enzo foi no médico. Ah, tá. Gabriel dos Santos tá aqui. Presente. Giovanni está. Guilherme Martins. Guilherme Martins, não, né? Guilherme Medeiros. Guilherme Medeiros. Hein? Gustavo. Presente. João Pedro. Presente, João Pedro. João Vitor Almeida. Presente. João Vitor Fernandes. Presente. Kaique Silva. Tia, acabei de fazer. Tá. Kaique Silva, não. Kaique Sereno. Presente. Ah, tá. Luane, Marcos Felipe, Marcos Felipe. Mas ele não está presente? Oi. Ah, tá aí? Tô. Ah. Maria Helena. Presente, tia. Ok. Miguel. Não, Maria Vitória. Miguel presente. Miguel tá aqui. Nicolas. Ô, tia, engraçado. Oi? Quando você fala pro Marcos Felipe que é para trocar o nome, ele não fala. Mas quando é para chamar, ele fala, né? Engraçadão. É, pois é, né? Rayana. Não, né? Marco, se você não sabe trocar o nome, pede alguém, fala com alguém que você tem na sala aí, o número de alguém, e você pede para te ajudar. Uhum. Rayane. Presente. Nicole tá aí? Nicole? Tá, né? Nicole, cadê você? Nicole?
Responde para mim, Nicole. Hein? Rayane, tá aí. Renato. Renato. Renato e Robson. Tia, Robson presente. Oi? Robson presente. Robson e Renato. Tia, Renato eu acho que não tá não. Hein? Renato eu acho que não tá não. Tô ouvindo não, cadê Renato? Vê se ele tá na lista, tia. Oi? Vê se ele, ele tá na sala, lista. Você tá respondendo. Ele tá na sala, tia, mas deve estar com problema no microfone. Pois é. Rian. Samuel. Samuel. Presentia, Samuel. Tá. Tainá. Presente. Theo, tá aí? Theo, tá aí? Não? Presente. Ah, ok. E Vitória? Não, né? Ok, gente. Olha só, a gente faz a correção na quinta e vocês irão fazer a letra D em casa, tá? Da página 17. Ok? Aí vocês podem fazer 17, 18 e 19, anotando aí, ó. Anotem. De páginas 17, 18 e 19. Deixa eu colocar aqui, ó. Ô, professora, 17, 18, 19, né? Isso. É para quinta-feira, dia 6, ok? Tá? Certinho? Beijo, gente. Fiquem com Deus. Tchau, hein?